E você deixa a sua cadeirinha bem do lado assim, ô Eros? Ô, Larissa! Tem que dar uma... Como se fosse assim. Coloca um pedaço pra pegar mais fraco. Olha o tamanho da sua. Ô, Larissa! É graveto, Eros. Mais gravetinho. Ei, tu! Se Larissa Isso. os negócios pra cá, agora dá pra fazer, eu acho. Vai arredar mais, com o pé. Deixa eu me tirar? Dá, por favor. Dá, coloca lá. Olha pra cima, ó. Ô, João, pode ser um pouquinho. Eros. Muita mecha não, Eros. Põe graveto. É graveto. Não, põe vários de uma vez, não muitos, mas organizados. Você pegou e enxadrou muito para ter que ele rapidão. Devagarinho, aumentando. Porque se enfiar mecha aí, o trem não vai dar não. Cadê a Ana? Deixa eu costurando. Vai falar. Pega os mais secos. Aí, ó que tá pegando nos galhos, ó. Aquelas paredes. Isso, Eros. Já tem só pra fazer a água ferver só. Pera aí, oi. Não, ninguém vai pegar não. Eu quero vocês pegando madeira. Tá faltando madeira, gente. Ah, não. Precisa acender com um palito, mas acender vai ganhar pontos extra. Ih, já ganhei pontos extra. É se seu fogo não morrer aí, né, Eros? Dá uma soprada, Eros. Você precisa acender com um palito. Sopra. Sopra, sopra. E ó, vai pondo o graveto. É graveto que sustenta. Não passa na frente, não. Você já foi ao acampamento com ele? Você tá fazendo bagunça aí, ó. Ele quase acendia a fogueira sem força. Ele pegava a foto e jogava sozinho. Isso, cadê madeira, Eros? Põe mexe também embaixo, põe mexe embaixo. Mas primeiro madeira. Sim, põe madeira, mexe embaixo. Isso. Só que elas estão... É. Eu tô aqui. Isso. Isso, Eros. Primeiro eu vou ali. Isso aí. Tem que ver. Ô, Jé, você não trouxe o cavalinho não, né? Pera aí, nós vamos lá pegar Isso, tudo. garoto. Cuidado pra Agora você não deixa pisar assim. nas coisas dos outros. Coloca um pouquinho de... Se quiser, mexe embaixo, sem ser em cima. Mas Você não... tá colocando essa lenha, como é que você vai colocar? Isso que eu ia falar agora. Não, aí quando pegar, já coloca em cima. Mas já pegou. É. Pegar nela. Coloca mexe embaixo, sem abafar. Eros, ok. Muito bom, garoto! Gente, meu lápis fugiu. Como que eu vou pôr mexe embaixo?